Olá pessoal, bem-vindos ao Viaje Comigo, seu programa de turismo aqui na TV Novo Tempo. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso programa. Nós chegamos aqui invadindo a sua casa para fazer uma coisa que todo mundo gosta, que é bater perna, sair aí, sair da rotina, viajar. E se você não pode viajar, você pode viajar com a gente. É isso aí. Toda semana, né? Aqui na TV Novo Tempo, você pode viajar junto conosco. E hoje vamos conhecer dois lugares fantásticos, maravilhosos, exuberantes. Estupendos. Olha, bota de brilhantes. Supimpa. Supimpa. Você conhece esse? Esse é bem antigo. Revelou tua idade. Aí, beleza. São dois lugares sensacionais. Nós vamos conhecer El Calafate e El Chaltén, na Patagônia Argentina, lá no sul do nosso continente. Bom, a Patagônia você já deve ter ouvido falar, né? É um daqueles lugares enigmáticos que existem na América do Sul. E esses dois lugares, El Calafate e El Chaltén, ficam ao lado da Cordilheira dos Andes, em um lugar cheio de montanhas nevadas, glaciares, lagos daquele azul turquesa, né, que dá para confundir com o céu. É verdade. Nesse primeiro quadro nós vamos conhecer El Calafate. Você vai poder conhecer o Museu do Gelo, onde vai aprender um pouquinho mais sobre os glaciares, vai conhecer as fazendas que cresceram, ao redor das quais a cidade cresceu, que tem lá as ovelhinhas e tal, e vamos conhecer o glaciar Perito Moreno, o glaciar mais famoso da Argentina, talvez um dos mais famosos do mundo. E toda essa viagem foi acompanhada pelo grupo Viaje Comigo, telespectadores assim como você, que optaram em viajar com a gente e fazer parte dessa gravação. Quem sabe você não pode participar da próxima viagem, mas enquanto você se planeja, olha, confira aí, é o Calafate. E se você gosta de viajar, viaje comigo! Calafate está localizada no sul da Argentina, próxima à Cordilheira dos Andes e da fronteira com o Chile. Seu nome é inspirado em uma planta típica da Patagônia, usada no passado para calafetar barcos. O idioma local é o espanhol e a moeda corrente, o peso argentino. Seu clima é seco e frio, com temperaturas amenas, pouca chuva e muito vento. Ela pode ser visitada durante o ano inteiro, tanto no verão como no inverno. El Calafate surgiu como uma parada para viajantes no século XIX e cresceu a passos lentos. Foi somente na década de 1970 que adquiriu fama de destino turístico, especialmente pela proximidade de vários glaciares. Hoje, a cidade possui cerca de 20 mil habitantes e é um dos lugares mais visitados da Patagônia Argentina. A cidade cresceu às margens do Lago Argentino, cujas águas azuis provêm de diversos glaciares. O clima é árido e os ventos provenientes dos Andes sopram quase que diariamente. Por isso, a baía próxima a El Calafate é um verdadeiro santuário para as aves patagônicas. Até flamingos frequentam esse oásis. El Calafate está a poucos quilômetros do Parque Nacional Los Glaciares e protege o Campo de Gelo Patagônico, a terceira maior reserva de gelo continental do planeta. Este verdadeiro mar de gelo alimenta dezenas de grandes glaciares em ambos os lados da cordilheira. Uma boa dica aqui em Calafate é conhecer o Glaciário ou o Museu do Gelo para entender um pouquinho como se formaram os glaciares. E depois você pode ir até o Bar de Gelo,
totalmente onde os copos, o balcão, tudo é feito de gelo a 10 graus abaixo de zero. É uma experiência, no mínimo, interessante. Os principais passeios de El Calafate são relacionados com o gelo e com os glaciares. Um deles, que considera imperdível, é visitar o glaciar Perito Moreno, um dos mais famosos da região e distante 70 quilômetros do centro da cidade. O glaciar Perito Moreno é um dos maiores do Parque Nacional, com 32 quilômetros de comprimento e uma área frontal que chega a 5 quilômetros de extensão. A melhor maneira de observá-lo é através dessas passarelas instaladas na frente do glaciar. Daqui, é possível admirar não só seu tamanho, mas também a queda de grandes blocos de gelo. Conhecer o glaciar Perito Moreno, então viaje comigo! Existem, porém, outras maneiras de conhecer o glaciar. Uma delas é fazer o safari náutico, um passeio de barco que se aproxima bem das imensas paredes do glaciar. Outro passeio, batizado de mini trekking, permite caminhar sobre o gelo de Perito Moreno e conhecer de perto suas estruturas e formações. Uma experiência emocionante. É lindo! Além de visitar os glaciares, existem várias outras atividades que podem ser feitas em El Calafate. Uma delas são os passeios em 4x4 que percorrem as montanhas e vales da região. Nesses passeios, podemos conhecer um pouco da fauna e flora locais, sempre com muita emoção e paisagens cinematográficas. Temos que ficar todos juntos porque existe um animal que não é muito comum no Brasil. São as vacas. Não, mas as vacas selvagens. Elas foram abandonadas aqui pelos antigos fazendeiros há mais de 70 anos, quando o parque foi criado. Vivem assim, no meio da floresta. Como elas não são acostumadas com o ser humano, elas podem atacar. Então, cuidado com a vaca selvagem. Olha só a vista aqui, ó. Olha que glaciar maravilhoso. Então, gostaram de conhecer El Calafate? Lugar lindo, hein, Eric? Olha, o Perito Moreno é um dos melhores, um dos glaciares mais lindos que eu já vi na minha vida e são um dos poucos que você pode realmente parar e ficar o tempo que você quiser observando ele, ele se movimentando, você consegue até ouvir o barulho dele. É verdade. O glaciar Perito Moreno é muito famoso não só pela sua beleza, ele é lindo, mas pela sua acessibilidade. Você pode chegar de carro praticamente na frente do glaciar,
tem as passarelas ali muito bem montadas, algumas até protegidas com vidro, se tiver muito vento. E você pode curtir quanto tempo quiser a queda dos blocos de gelo, a paisagem, realmente é um lugar que você deve conhecer. Olha, pessoal, mas a nossa viagem pela Patagônia não acabou. Na verdade, a gente ainda tem muito o que conhecer. No próximo bloco, depois dos comerciais, nós vamos para El Chaltén, uma cidade que é conhecida como a capital do trekking da Patagônia. Então não saia daí, porque o intervalo é rapidinho e a gente volta já já. Vamos embarcar naquele catamarã para conhecer o glaciar Viedma. Estamos de volta com o programa Viaje Comigo, seu programa de turismo aqui na TV Novo Tempo. E voltamos para conhecer um pouco mais sobre a Patagônia Argentina. Mas antes quero fazer um convite para você. Que tal participar das próximas gravações do Viaje Comigo? Que tal viajar conosco para um destino ao redor do mundo para gravar os próximos programas? É muito fácil. Basta entrar no nosso site e clicar no ícone Grupos Viaje Comigo. Ali está tudo explicadinho. Anote o site www.viajecomigo.tour.br. E olha, pessoal, você que está assistindo aí nosso programa, para tudo, pega o seu celular que está no seu bolso, eu sei que você está com o seu celular, e entra lá no Facebook do programa Viaje Comigo, olha lá nossas postagens, olha o que a gente está gravando, o que nós estamos planejando para vocês. Nós também estamos no Instagram e acessando o YouTube, se inscrevendo no nosso canal, você vai ter acesso a vídeos exclusivos. Não esquece, hein? E agora nós vamos conhecer outro lugar na Patagônia Argentina. Vamos conhecer El Chaltén. Não é o mesmo lugar, não. O outro era El Calafate, esse é El Chaltén. Eles gostam de colocar El na frente de tudo. El pra cá, El pra lá, El pra Mas é um lugar tão bonito quanto. Porque nós vamos estar mais próximos da Cordilheira dos Andes, vamos caminhar pela Cordilheira dos Andes e vamos caminhar em cima de um glaciar. É isso mesmo, vamos caminhar em cima do gelo e você vai junto com a gente. Então, se agarre na poltrona porque o Viaje Comigo continua pela Patagônia. Chaltén está distante apenas 2 horas do aeroporto de El Calafate, na Patagônia Argentina. A partir dali, uma estrada asfaltada margeia o Lago Viedma e leva o visitante cada vez mais perto da impressionante Cordilheira dos Andes. Seu nome tem origem em uma palavra nativa, que quer dizer montanha enfumaçada, uma referência ao Monte Fitzroy, também conhecido como El Chaltén, sempre coberto por nuvens. A melhor época para visitá-la é entre novembro e abril, quando a temperatura é mais amena e as trilhas do parque estão abertas, livres da neve. El Chaltén é uma das cidades mais jovens da Argentina, fundada em 1985. Surgiu da necessidade de povoar uma área disputada com o Chile, aos pés da Cordilheira dos Andes. Hoje, com pouco mais de 3 mil habitantes, El Chaltén se tornou um forte destino turístico na Patagônia, atraindo visitantes de todo o mundo. El Chaltén está localizada na confluência do Rio das Voltas com o Rio Fitzroy, dentro do Parque Nacional Los Glaciares. É conhecida como a capital argentina do trekking,
pois abriga uma infinidade de trilhas e caminhos que levam a lugares realmente espetaculares. As trilhas mais curtas levam aos mirantes próximos à cidade, de onde se tem uma visão de toda a cordilheira. Além das trilhas dos mirantes, que estão logo atrás da cidade, essa aqui é uma das mais curtas, chama-se Chorrillo del Salto, e leva apenas 4 km a partir da cidade. Além das caminhadas leves ao redor da cidade, existem outras de nível médio, que já adentram as montanhas. Essa aqui vai nos levar até a Laguna Capri. São 4 horas de caminhada e de volta. A caminhada para a Laguna Capri é feita pela maioria das pessoas que visitam o parque. Apesar do início um pouco íngreme, é uma trilha leve e a paisagem compensa qualquer esforço. E pode nevar a qualquer momento, até mesmo no verão, vejam só. Olha o côndor lá em cima, olha o côndor. Depois de um longo e tenebroso caminho com la nieve, chegamos. A Laguna Capri está cercada de bosques nativos e permite uma linda vista da cordilheira. É um lugar ideal para um piquenique ou uma parada estratégica antes de seguir para trilhas mais longas. Chegamos aqui à Laguna Capri. Apesar de estar sol, o tempo não nos favoreceu muito porque está nevando lá no alto das montanhas, então a gente não consegue enxergar toda a paisagem. Vou mostrar algumas fotos para vocês verem como esse lugar é bonito. Dá para ver o pico do Monte Fitzroy, que é o maior aqui da região, e muitas outras montanhas ao redor desse lago. Olha, é uma caminhada que vale a pena, mesmo que não dê para ver tudo perfeitamente. O lugar é muito bonito. Em El Chaltén, existem trilhas para todos os gostos, todas partindo da cidade. As mais procuradas são as que levam até a base do Monte Fitzroy ou até o Cerro Torre. Todas bem marcadas e seguras, podendo ser percorridas sem a necessidade de um guia local. Outro passeio imperdível é visitar o Lago do Deserto, distante 37 km de El Chaltén. Só a viagem já vale a pena. Durante o caminho para o Lago do Deserto são feitas várias paradas, uma delas aqui para ver as montanhas e os glaciares que cercam esse lindo vale. O deserto já foi alvo de uma disputa territorial entre Argentina e Chile na década de 1990. Hoje é um importante destino de verão para os habitantes locais. Aqui pode-se fazer caminhadas, pescar ou até percorrer o lago nesses barcos turísticos. Esse aqui é o Lago do Deserto, que surgiu entre dois cordões rochosos quase na fronteira com o Chile. De deserto não tem nada. Ele tem é beleza, e muita. Olha só. Vamos aproveitar esse dia maravilhoso aqui na Patagônia para fazer um dos passeios mais famosos aqui de El Chaltén. Vamos embarcar naquele catamarã para conhecer o glaciar Viedma. Vamos lá? O
passeio ao Glaciar Viedma é um dos mais famosos da região. Nele, o catamarã avança pelo imenso lago, um dos maiores da Argentina. No caminho, passa por grandes icebergs, que flutuam nas águas geladas e impressionam a todos pelo seu tamanho. Depois, o catamarã percorre lentamente a frente do glaciar, chegando bem pertinho dos imensos blocos de gelo. Você achou que a gente ia se contentar em só ver o glaciar de frente? Nós agora vamos caminhar até a borda do glaciar e andar sobre o gelo. Vamos lá? A maioria dos glaciares do mundo estão se retraindo. E isso acontece também com o glaciar Viedma. A capa de gelo desse glaciar cobria todas essas pedras, como você pode ver pelas marcas deixadas aqui, ó, essas riscas. E agora sobraram essas rochas polidas, bem lisas. Quando o gelo passava por cima do glaciar, ele moía a rocha em partículas bem fininhas e planas. Essas partículas são carregadas para o lago. E lá elas ficam flutuando e não se decantam porque elas são planas. Eles dão ao lago essa coloração de leite, essa coloração típica de lagos oriundos de glaciares. Aqui é o ponto onde o glaciar encontra com as rochas, o fim do glaciar. E para continuar nossa caminhada, nós vamos ter que vestir esses grampones, as sandálias com pontas em cima do sapato. Só assim nós vamos poder caminhar sobre o gelo com segurança. Caminhar sobre o gelo do glaciar Viedma é uma experiência única. Permite entender como ele é formado e avaliar toda a sua imensidão. Os vales, as gretas e os rios formados pelo gelo criam uma paisagem surreal. A água se acumula aqui nessas poças, olha só que legal. Ai, quentinha, quentinha. Olha o tamanho da greta. Olha a profundidade disso. Toda caminhada é acompanhada por guias especializados. Eles cuidam da segurança e também nos abastecem com informações interessantes. Todo passeio é uma experiência inesquecível. Caminhar sobre o gelo no glaciar Viedma, então? Viaje comigo! Pessoal, eu acho que agora deu para vocês entenderem porque o lugar se chama a capital do trekking da Patagônia, né? São muitas caminhadas, inclusive sobre o gelo. É, você viu quantas opções, né? E essa caminhada no gelo é sem igual. São poucos lugares que você pode fazer essa caminhada. Você pode fazer em El Calafate, sob o Perito Moreno, e pode fazer no Glaciar Viedma. Você vê que são caminhadas assim únicas, com uma paisagem maravilhosa, né? E olha, pessoal, chegou aquele momento chato, aquele momento triste, que começa até a juntar uma lágrima aqui no meu olho, que é a hora da gente ir embora. Espero que vocês tenham gostado do programa de hoje, tenham se divertido e que em breve possam estar visitando esses dois destinos na Patagônia Argentina e ver todas as belezas com seus próprios olhos. Mas antes de ir embora, antes de chorar junto com o Eric, que tal dar uma espiadinha no que estamos preparando para o nosso próximo encontro? Essa talvez seja a avenida mais bonita de Petrópolis. Chama-se Avenida Keller.
E aí, gostaram? Prontos para pegar a estrada novamente? Então já planeje a sua semana para nos encontrar novamente nesses horários que estão aqui embaixo. E você já sabe, se você gosta de viajar, viaje comigo! Pai! Hoje o vento tá bem forte, mas nada que impeça a gente de passear sobre o gelo. Mas dá uma olhada na força dele, ó. E aí, tá mexendo muito? Um pouquinho. Tá mexendo muito? Não tá mexendo. Tudo. Rapaz, mas que lugar bonito, hein? Olha, se você gostou desse vídeo tanto quanto eu, deixe o seu like aqui embaixo, inscreva-se no nosso canal e para continuar viajando pelo Viaje Comigo, é só clicar ó, nesse videozinho aqui ou então comece a planejar suas próximas férias. Entre no site da Gold Trip.